Começa agora, Stand Up Jovem Pan, com Maurício Meirelles e Renato Albani. Stand Up Jovem Pan. Não tem Renato Albani, graças a De Deus. De novo? Não tem Renato Albani. Renato Albani tá naquele momento Neymar, o carnaval dele dura 4 anos, né? Não tá interessado, não tá... Ele não estaria num retiro espiritual. Ou talvez está em quarentena do coronavírus. Tá na Europa. Tá na Europa. Talvez o Renato foi lá propagar esse vírus tão malicioso que é o tal do coronas, que falaremos hoje. Hoje o programa está mais que especial, senhoras e senhores. Primeiramente, fazer a piada óbvia, que é feliz 2020, feliz ano novo, que acabou o carnaval. Claro. Os tiosão estão rindo muito dessa, afinal. O Bob com certeza já deu feliz ano novo no Bob já, da família. Que acaba o carnaval, começa o ano. Aquela palhaçada toda. Hoje a gente vai sem delongas. Hoje a gente tem um programa muito maneiro. A gente tem quem aqui hoje, Beth Fernandes? Olha, temos Ed Gama, do UTC. Eu gosto da Beth, ela apresenta como se fosse uma recepcionista funeral. Do funeral. Funeral. A gente tem aqui o Ed Gama, sala 2. Vai eu com nem a sei se é pra eu falar, eu essa apresentação. Vamos lá, vamos ver a representação da Beth. Não sou atriz. Não sou apresentadora, você quis dizer. Não sou apresentadora também. É, temos Pedro Lemos também, que esteve aqui em dezembro. Sim. Contou a história maravilhosa de quando ele era Papai Noel. E teremos Nando Viana, diretamente da Culpa do Cabral. Que, obviamente... Deveria estar aqui. Mas ele tem outras prioridades, igual todo mundo. Entendo. Estrela, né? Fosse o Pânico, tava aqui. Com certeza. Tava aqui nas 11. Tava no Morning Show já antes. É. Mas a galera é assim... Um dia daremos a volta por cima, né, Bob? Não sabe eles claro, que o nosso certeza. Podcast tá bombando, vamos né? Vamos falar disso. O nosso podcast entrou não só na lista dos 100 maiores podcasts do Brasil, como agora está na lista dos 50 principais podcasts do Brasil. Então, se você quiser escutar todos os programas agora, na íntegra... Mal, acabei de confirmar, entre os 10. É, atualizei até o final aqui. Do programa a gente parabéns. Vai passar a CNN. Seguinte, a gente tá nos top 50... do podcast aí no Spotify, vai no Spotify, escreve Stand Up Jovem Pan, você vai ver o episódio que a gente fez aqui com o Thiago Ventura, tem o do Murilo Couto, tem esse daqui Vitor que a gente Sarro. Vai fazendo, o Vitor Sarro, é. E aí começa, né, cai uma ladeirinha, a gente precisa falar mais não. Senhoras e senhores! Caralho, o Vitor Sarro tá antes da gente. Ainda não gravamos o de vocês. Ah, tá, né? Só gravamos com Pedro Lemos, que fez pra mim a melhor história. Quem não sabe, Pedro Lemos já foi Papai Noel. O que, que aconteceu com a sua história? É, rendeu muita coisa pra você, Pedro? É, recebi alguns chamados pra fazer Papai Noel novamente, mas preferi recusar, porque acho que essa... Foi um ponto final nessa fase da minha carreira, né? Sim, acho sim. Acho que não vale a pena mais. Né? Lembrando, mais um mexendo, www.youtube.com.br Maurício Meirelles, você assiste na íntegra, Maurício Meirelles com 2 L's, ou Jovem Pan FM, você tá vendo a nossa cara, você vai ver como o Pedro Lemos, ele parece realmente um Papai Noel. Parece. Ou... Te confundem muito com alguns atores, né? Com o cara do... Qual o nome daquele? O cara do Seinfeld, ou o cara do Parque dos Dinossauros, que é mais sim. conhecido. Ou o Peter Griffin, do Family Guy. Ou o Peter Griffin, bem. Do Family Guy, parece bem. Parece bem. Ô, Ed, você tá fazendo o que da vida? Eu tô estudando pra concurso. Maravilhoso. Começa agora o Jurídico Jovem Pan. Qual concurso você está estudando? Eu tô pra Polícia Militar. Não, eu tô... É muito bom comediante policial.
Você tá ligado que o jacaré virou policial nos Estados Unidos? O jacaré do El-chan? Jacaré do El-chan, cara. Juro por Deus. Cara, já tem o cantor Companhia do Pagode, já era policial. Ah, é, o jacaré e esse cantor. Ele já era policial na Exatamente. Bahia. Exatamente. É mesmo? Eu não sabia. Acho que o jacaré virou, né? Virou, não foi o jacaré? Ele foi fazer uma cena, o Mal. Ele é ator, ele foi fazer alguma coisa e se caracterizou. Sim, uma cena que ele tá, merece o Oscar, já tá 10 anos fazendo e ganha salário. Então, assim, uma bela atuação. É boyhood essa parada. É boyhood, o cara fazendo 32 anos. Mas você tá fazendo shows, que é o UTC que você faz com o Marcos Castro. Então, né? A gente não tá mais fazendo UTC. Ah, que bacana, peguei. A turnê do UTC deu uma parada. E aí a gente tá, cada um tá investindo no seu, né? Tipo, a gente brigou lá, tipo, eu não gosto mais do Marcos, não gosto mais aquela coisa. Vamos falar de polêmica nesse assunto? Você se dá bem ainda? Não, a gente trabalha, os vídeos do UTC continuam saindo, não tem mais a turnê. Deu errado, né? Não, deu certo, mas é porque eram sete pessoas. Dizem que os quatro amigos não são mais quatro amigos. São quatro inimigos já. Mas eram sete pessoas, é difícil bater agenda, porque tem gente que, por exemplo, o Rafael Studer é professor, o Henrique trabalha na Petrobras, aí, tipo, cada um foi criando um empecilho, e não tinha mais como fazer. Aí eu tô fazendo esse problema, ele não se dá com ninguém, então ele já nem... É, isso mesmo. Eu não dou com ninguém, e eu vou falar pra você, isso é uma vantagem. Em tempo de coronavírus, você não ser sociável... Exato. É uma coisa muito interessante. Vê se tem coronavírus em Curitiba, terra de Pedro. Não tem, porque ninguém conversa, né, Pedro? Ninguém. Nem mascarinha tem. Não tem, não tem. Mascrinha? Mascrinha. Não tem. Vocês estão cientes do coronavírus ou vocês estão ficando sabendo agora que tá tendo um vírus, assim? Tipo, como é que tá a vida disso? Eu tô ciente, eu acho uma palhaçada todo esse holofote que tá se dando ao coronavírus. Sendo que tem o Big Brother aí. Não, a gente tem vírus nossos. Tipo, pra que ficar endeusando um vírus chinês? Sim. Se a gente tem a dengue. Se a gente tem a dengue, eu acho que nós, como bons brasileiros, a gente tem que começar a deixar a água parada, a gente tem que começar a encher pneu, começar a encher pratinho de planta. Caixa d'água. Caixa d'água, deixar aberta. Pra mostrar quem é que faz isso. Exatamente. Estrago, né? Pra que coronavírus se a gente tem dengue, Eu discordo, Ed. Sabe por quê? Eu acho que o coronavírus, na verdade, é uma maneira muito chique de morrer. Porque se você fala que você tá com dengue, já tem uma taxação de pobre. Sim. Ele é pobre, tá um pneu com uma água. Mora perto do lixão. Mora perto do lixão. Agora, coronavírus... O cara viajou pra Itália. Mas tem uma coisa, entendeu? É um glamour, né? Coronavírus não seria um vírus... É um perrengue chique, né? Um vírus brasileiro falsificado na China? Eu acho que o coronavírus é o H1N1. Falando em vírus, chega no estúdio, Nando Viana. Já tá adiantado pro pânico de amanhã. Tudo bem, Nando? Cheguei, tô bem, tô um pouco gripado mesmo, realmente tudo acertou. Que bacana, a gente tá no assunto. A gente tá falando disso. O assunto era exatamente esse. Assunto, então. Mas a gente tá falando de coronavírus, não sei se você tá sabendo o que tá acontecendo. Não tô. Então, mentira, cara. Ele chega agora, o olho vermelho e fala que é tá dormindo até agora. O cara tá completamente ausente da humanidade. Não, a gente tava falando exatamente disso, assim, se vocês... A gente tá discutindo se isso daqui é um, digamos, um exagero ou não. A gente tava falando que eu acho que... A dengue, no caso, o Ed, é favorável a gente elucidar, a palavra bonita do cruzadinho coquetel nível médio, elucidar vírus mais brasileiros, eu já valorizar, acho que, né? Valorizar. Eu acho que é mais interessante, talvez, morrer de coronavírus, que é um vírus internacional, te dá uma pecha de gringo. Você morreu de quê? De coronavírus, entendeu? Foi em dólar que você gastou esse vírus. É um vírus que tá na moda, viajou, tem uma coisa... Viajou, pessoas que estão fazendo fashion weeks internacionais passaram por esse vírus. Então, eu queria saber, você tem a... Você está estudando sobre o assunto, o coronavírus? Eu, particularmente, a única coisa que eu pensei sobre é quanto será em porcento que baixou a venda da cerveja Corona por causa desse... A gente viu 38%. Desse nome equivocado. Que foi uma criação da Budweiser, esse vírus. Foi, né? Foi uma criação. Belo Horizontina também. E eles vão voltar agora com a dengue, a cerveja dengue, né? Que vai... Vamos mudar. Cerveja dengue. Mas eu fiquei... Eu mudou não... muito, 38%. Eu acho que, na real, a galera fica preocupada no início, porque não sabe como é que vai ser, assim. Eles já ficam, pô, isso aí espalha bem. Mas não mata tanto também. Matou 2 mil, eu sei que é morte, a gente tem que valorizar a morte de cada um. Mas assim... Mas alguém tem que morrer. Mas num contingente geral, tu calculando 2 mil, beleza, ainda estamos controlados. Vale a pena. Peraí, 2 mil na China é um elevador. Não, é um elevador, exatamente. Pelo amor de Deus, cachorro mata mais gente no mundo hoje do que exatamente, o coronavírus. Então não é uma coisa, o pessoal alarma, porque diz, ó, parece que espalha bem, porque já tem que alarmar, porque sabe que espalha bem, tá alarma. Eu ainda acho que o vírus vai cansar na China e não vai conseguir pro resto do mundo. Mas já foi, Beth. Já tá na Itália. Mas era pra tá mais. Eu acho que eles já estão mais cansados, entendeu? Parece que o Papa tá com
com corona. Eu vi isso também. O Papa tá com corona. Parece que o Papa, sim, parece. Fica beijando mão, é isso que dá. O tema ontem lá do desafio, inclusive, falaram sobre isso. Foi mesmo? Tá vendo? Mas o que aconteceu? Mas por quê? Mas o que decidiu? Ah, apareceu espirrando, já falaram, né? Fica pegando mão de pobre aí, fica isso que dá, né? Pega um lenço, não pega um... Então tá com dengue. Muita humanidade, né? Deixei no saco do Papa que ele não quis pegar na mão da mulher lá, ó. Mas olha a vantagem da dengue. A dengue, você não passa pra outra pessoa. Você precisa de um mosquito pra você pegar a dengue. O corona é na maldade. O corona é na maldade. Você apertou a mão de outra pessoa, você pega o corona. Pá. Inclusive, Mal, o espirro é a nova seringa contaminada, né? O cara vai lá no cinema e vai... espirra pra contaminar todo mundo. Não, tem vantagem. Você logo pode vai decorrente. Cinema tá lotado, você dá um espirro. Ah, mas a galera vai. Mas é tipo um tiro de 12, acerta muito pouco no alvo, assim. Ele mais espalha, assim. Mas fica, tem vantagens. E aí tem que pegar tem vantagens. A Beth falou um negócio que eu vejo vantagens. Que tipo, você entra no Uber, não quer conversar, põe a máscara. Ah, entendeu? O pessoal tá lavando a mão. Nossa, Maurício, você não falou comigo aquele dia? Coronavírus, eu tô com receio. O cara que é porco, agora ele vai lavar a mão, mesmo pra não pegar... Pelo menos na semanada. É. Uma semanada a mais de mão limpa. E o Brasil é maravilhoso, porque acabamos de sair do carnaval, 200 milhões de pessoas transando com 200 milhões de pessoas sem camisinha. Sim. Mas aí aparece o corona, o maluco quer comprar máscara pra não respirar na cara do outro. É verdade. Exatamente. Ó, tem um recadinho pro Nando ali, ó. Leandro Francisco mandou, o Nando não pega dengue por conta da fumaça que protege ele. Isso é verdade. Eu faço nebulização. A nebulização ambulante. Ele é aquele carro, tá ligado? Exatamente. Fumacê. Carro da dengue, eu sou. E aí, por eu ser no carro da dengue, não tem esse problema, é verdade. O que eu acho interessante, porque assim, você falou do carnaval, mas pelo que eu entendi, vê se me corrija se estiver errado, o cara que pegou o coronavírus, ele participou do bloquinho de carnaval aqui? Não. Não teve isso? Ele não. Recebeu 30 familiares na casa dele. Foi mesmo? E pra mim já é sensacional o cara receber 30 pessoas na casa dele. Sabendo ou não? Esse cara tá odiado na família. Essa que é a questão, saber... Quem foram os familiares? Não, ele não sabia. Diz ele que não sabia, mas agora você levantou um ponto interessante. É um bom ponto, chamou 3 tios que ele não gosta. Exato. Eu tenho uma tia minha que se eu tivesse corona, eu chamaria ela pra minha casa. Exatamente. Quem você chamaria... Começa agora o novo quadro. Quem você chamaria pra curtir um coronavírus com você? Renato Albani. Renato Albani, que deve estar agora com o coronavírus. Quem que você chamaria, Nando Viana? Pra curtir um corona bem de pertinho? É. Pá, é tanta gente pra abraçar que fica até difícil agora, deixa eu não pensar. Não tem alguém assim de bate-pronto? Alguém que eu... Culpa do Cabral? Não, gosto. Você tá brigado lá com o Rodrigo? Eu gosto deles todos, né? Não vai ser um... Tá muito sabonete, velho. Sabe o que que eu acho que eu dava um abração no Luiz França? Ah, legal. Eu acho que dava um abração, assim. Ele vai pro Japão também. Fala, tá precisando de assunto novo pra piada, toma. Jogava essa no colo dele. Mas tem que dar um espirrão, não é? Um espirrão que pega. E você, Pedro? Daí não quero tanto, era só uma Pedro falou já, Pedro falou do... Do Albani. Albani. Tem mais alguém? Ah, é difícil, porque tem que conviver, né? Acho que a convivência é pior. É pior. Mas assim, daqui. Ah, daqui? Ele ia espirrar na cara de todo mundo. É uma pessoa, que né? O que você quer, hein, Beth? O que você tá querendo? Beth tá querendo provocar uma celeuma. Palavra nova do cruzadinha, coquetel. Nível médio. Pessoal, aqui, os nossos queridos universitários falou faltar no trabalho também é uma bela de uma mas tem uma vantagem. Jeitos de faltar no trabalho. Mas eu fico assustado porque, assim, o sintoma do coronavírus é um só, é gripe. E aí, ferrou. Eu tô com gripe então, agora. Então, mas é que tá. Eu peguei pode por causa do corona. Ventilador. Eu acho então, que você, pegou, você pegou avião esses dias? Peguei. Então é corona. Não, é. Então, você não, liga. É vou faltar no trabalho, por quê? Não, peguei, fui dormir de cabelo molhado no ar. Esse tô com corona. Esse olho vermelho aí, ele tá dando desculpa que é gripe. Não, é. Tem não. Uma dica boa pra faltar no trabalho é você pegar um Danone, um iogurtezinho, deixa 2 dias no sol e toma. Que aí você vai, tipo, uma semana ali. Você pega um. É melhor. Toma 40 Yakult. Isso, uma tenho boa certeza também. Que você vai, não vai ir amanhã. Quem tem dinheiro pra 40 Yakult? É verdade. É uma verdade. Boa. Esse cara precisa de escola. Esse cara. Esse cara precisa de escola. Precisa. Ele não sabe nem contar. Nando, a gente sempre. Aqui a ideia do Stand Up Jovem Pan, além da gente discutir os temas da semana, que foi esse tema maravilhoso, coronavírus, que fez o Brasil rir. A gente gosta muito de conhecer quem são os convidados de hoje aqui. Muita gente não faz ideia quem é você. Pensa no nosso amigo taxista que está seu Alcides agora. Não sabe. Seus 12 dedos. Ele não sabe que eu sou um sucesso mesmo no pessoal do Uber. O pessoal do Uber me reconhece muito bem. É assim. O talk show Uber? Eu tenho um índice maior no Uber. Às vezes eu pego o táxi para não fazer o talk show. Eu vou confessar. É nicho. Cabify, tem cara de Cabify. Cabify eu não pego muito não, só quando não tem Uber mesmo. É? Eu confesso, assim, às vezes eu... Meus queridos amigos do Uber, adoro você, mas às vezes eu pego o táxi quando eu falo assim, vai ter o talk show, eu vou pro táxi. Ah. Porque chega o talk show, tem 3 perguntas que sempre fazem pra mim. Ah, comeu paniquete? Sempre essa. Sempre. Como é que tá o TAS? Como se eu fosse secretária. E quando que o CQC vai voltar? E as 3 eu não tenho nenhuma resposta. É tá. Beleza?
Nem como é que tá o Taz? Como é que tá o Taz? Eu queria saber como é que tá. Comeu o paniquete? Quando você quer que você vai voltar? O Taz comeu o paniquete? Calma, mas você, por exemplo, você comeu o paniquete? Não. Mas e o Taz? Mas comeu o Taz. Por que você já não entra e fala e já dá essas respostas? Eu tava com a resposta. Era ótimo. Né? Eu já não comi o paniquete. Vai? Você quer que você vai voltar aí. Vai voltar aí, vou falar em primeira mão, vai voltar em breve aí com as paniquetes. Agora... Apresentando. Ô, Nando... Ia ser demais. Paniquetes de terno entrevistando políticos em Brasília. Custe o que custar, né? Ô, Ed, a gente tá fazendo uma espécie de, digamos, seleção das piores histórias de comediantes que a gente já teve aqui. E você tá bem, bem propenso a ganhar esse título, porque você fez show, eu fiquei sabendo que você fechou numa obra e... Sim. E falaram que, sei lá, foi muito ruim esse show numa obra. Eu não conhecia essa história. Eu não sabia que era uma obra. Eu sabia que era uma empresa que vendia material de construção. Conhecido como obra. Não, os caras vendiam material de construção. Aí falaram, vamos fazer um... Um evento pra eles, podia ser num salão bonito, né? Entendi. Do tijolo. Exato. Só que aí, quando eu cheguei lá, era um evento pra obra. E aí, os caras atrasaram 6 minutos pra começar. Ah, o Nando. Só que esses 6 minutos esses 6 minutos foram suficientes... Pra galera começar a fazer comida, comida, bah, comida, comida. Mas foi onde? No Congo? Não tô entendendo. Onde que foi? Qual a coisa que você viu lá? Moleque, se você for pedreiro, qualquer hora é momento pra você comer. É verdade, comida. Pedreiro tá o tempo... Ele acaba de comer e fica comida. Exatamente. Adoraria. Comida, adoraria. Mesmo que comeu. E aí o cara subiu lá e falou, antes de servir o churrasco... Puta. E vai ter picanha, vai ter alcatra, vai ter linguiça. Quem gosta de coração aí? Quem gosta do seu coração? Com vocês, o colchão mole é de gama. Vamos ter agora. Quem conhece stand-up comedy? Ninguém fez nenhuma reação. O cara é o quê? Doce? É de gama. Aí, moleque, eu entrei. Eu fiz boa noite, pessoal. Tudo bem, a galera? Comida. Sério? Aí tem um músico. Aí eu já tive alguns números que eu fiz de música. Eu fiz, moleque, dá um Lá maior aí. O cara deu um Lá maior. Eu fiz, vou fazer uma música aqui de humor, tal, não sei o quê. Quando o cara deu um Lá maior, todo mundo levantou pra dançar. Sério? E aí? Caramba. E aí? Eu soltei a melhor do forró que eu tinha. Moleque, aí eu cantei. Morena Tropicana, eu meti. Nossa. Eu cantei, eu fiz a piada, ninguém riu. E eu falei, dá um Ré menor. E comecei a cantar. Cantei uns 3 forró lá. Sabe o que eu acho que a função disso é pra nós, a gente sempre cair na real e falar, não tá no momento de financiar um apartamento? Eu acho que a comédia dá umas porradas na gente. Pra falar, o Clio tá bom. Eu tô feliz com um filho. Não preciso de 4. Então é isso. Tô aí. Tranquilo. Vou parar por agora. Orlando, R$5 o dólar? Não. É isso, vamos pro saúde. Beto Carreiro. Sabe que isso de fazer show ruim, todo mundo tem história, né? Até é difícil, porque as histórias são todas muito parecidas. Sempre morre alguém, eles anunciam antes de você entrar. Sempre as histórias são parecidas. Caraca, mas onde você fez? Caramba. Eu fui no cemitério da Consolação. De morrer, o seu, foi uma vez e teve uma outra vez que aconteceu uma notícia. Não, mas aconteceu de morrer alguém? Na UTI que você fez? Na véspera, eles falaram, olha, antes eu vou entrar pra falar um negócio que o pessoal tá consternado. Eu me lembro que eles falaram consternado essa palavra. O pessoal tá consternado. Não tem como eu não falar que faleceu um colaborador ontem. Eu preciso contar isso. Augusto Aí tinha acabado Liberato. De tocar. É. Tinha acabado de tocar uma banda da própria lugar lá, tocando uma música da Xuxa. A banda de funcionário fazendo. Músicas de duas Mamonas, uma da Xuxa e uma, sei lá. Mamonas, uma ótima Letícia. Escolha. Aí, exatamente. O dia que morreu alguém, depois Mamonas, e Michael Jackson. O cara me falou que estavam consternados, queria dar a notícia. Não sei porque não deu antes o bagulho. Deu a notícia e falou com vocês, Nando Vieira. Aí eu desci. Caralho. E aí não é que as pessoas não acharam graça de mim. Eu suguei a felicidade das pessoas. Eles estavam felizes antes de me conhecer e eu drenei isso como um dementador de sorriso. É porque a função, acho que, do evento corporativo, aliás, estamos sendo contratados. É pra isso. É pra pagar a Disney que você não, falou. É pra pagar a Disney, mas acontece o seguinte: a função do cara é animar. Se já tá animado, não precisa. Não precisa. Exatamente. Se tem uma banda da firma. Tu quer uma coisa mais animada pra galera da firma do que uma banda da firma? É os caras parar de transar com a secretária pra você curtir. Exatamente. E sempre na firma tem um humorista, né? Aquele Zé Graça. Tem, né? Que acha que é melhor do que você e ele é. Isso é o problema. E pra galera da firma, ele é muito melhor do que você. Alvarinho, chamaram o tal do Ed Gama. O que que tá o Alvarinho? Não precisava. Não. Alvarinho pra contar as histórias dele. Alvarinho, conta aquela vez. Alberto Júnior mandou uma mensagem aqui. Pergunta ao Ed sobre esses dias que teve muita publicação no Twitter sobre corno. Caralho, é um assunto sensibilíssimo. É mesmo? É.
O que aconteceu? Eu não tô sabendo. Você quer que eu fale? Não sei. Não, não, talvez não, mas agora talvez sim. É porque a minha ex-namorada... Ixi! Me trocou... Caralho! Por que que o maluco tá falando isso? A minha ex-namorada me trocou por um rapaz já que tá... Já temos a pílula, Mal. Um furo de reportagem. Peraí, temos um furo de reportagem. É, a minha ex-namorada me trocou por um maluco que está no Big Brother. Ah, é? Mas quanto tempo vocês têm? Peraí. Big Brother é trend top. Vamos lá. É, vamos aproveitar. Quem que é esse cara? Não, eu não... Assim... Pyong. Poxa. É, acertei? Acertou. Ah, que tiraço, tchê. Jura? Eu pensei, o único que sobrou, some tudo foi embora. Caralho. Cara, peraí. Então você sabe. Mano, você tem bastidores do Pyong? Tenho, muitos. É claro, que legal. Vou falar pra não ser processado. Não vai falar que você vai ser processado, não. Não, peraí. Esse vídeo vai bombar, senhoras e senhores. Maravilhoso. Porque é o Fora Pyong. A gente vai fazer o Fora Pyong com o cara que foi chifrado pelo Pyong. Puta que pariu. E o Felipe Neto vai retuitar. Vamos, Felipe Neto. Faz eu te apoiar. Vou fazer o seguinte, pra não te constranger. Eu juro que eu não sabia. Pra não te constranger. Ed Gama. Por que que o Pyong deve ser eliminado nessa terça-feira? Por quê? Sendo um mau jogador. Muito arrogante. Articulador. Tem um filho aqui fora. Que com a minha namorada com o Pyong. Maravilhoso. Legal. Peraí, deixa eu perguntar. Vou fazer um chat de bebê. Peraí. Acabou. Não tem foda esse coronavírus. A pergunta é o seguinte. Você ficou sabendo isso antes dele ir pro BBB. Que bom, né? Porque a mulher tá grávida, porra. Mulher pariu uma criança. 9 meses no BBB. Eu namorei com ela. Pode ser que a criança nasce imitando o Faustão? Pode. Pode ser que seja nordestininho. A mãinha vai falar mamãe. Em janeiro do ano passado, nós terminamos. Ah, bom, faz o tempo. E aí? E logo depois, assim... Num passe de mágica. Peraí. Foi hipnotizada. As coisas estão fazendo sentido, porque eu fiz um webbullying. Isso, caralho! Pronto, é isso! Ai! Foi você, caralho? Não foi ele. Não foi ele. Mas eu ajudei a coisa... Ai, eu, parabéns. Eu não melhorei a situação. A gente já tava separado. Olha, Ed! E aí teve o webbullying, que podem assistir, já dá mais uns views no webbullying. Webbullying com o Diogo Defante. Que eu sacaneei o Ed Gama, que não sei o quê, uma traição que eu não sabia. E agora passa um ano. Olha como o mundo dá volta. Passa um ano. Não é que passa, quem que tá lá? Na rede nacional. O pai da criança do Ed. Olha só. O Ed vermelho igual o microfone. Por que eu não esperava por isso, cara? Eu achei que eu nunca ia falar sobre isso. Caramba, Ed. Vamos falar de aborto um pouquinho. Como é? Você torceu? Como é a mágoa? Como é a mágoa? Vamos falar um pouco sobre isso. Queria dizer que eu tô bem feliz. É menino ou menina? Eu não fiz isso. É menino. Essa história é muito boa. História é muito boa, tô bem feliz. Ele tá se ferrando, né? É menino, né? Menino. Sabe o nome já? Já saiu? A audiência pode mandar o nome. Eu sei. Eu não vou falar aqui, mas eu já sei tudo. Legal. Edson Júnior. Oh, será que é o nome meio japonês? Mano, será que ele fez uma provocação? É chifre na cabeça? É. Não, parou. Mas ela não te traiu com ele. Peraí. Não, Ed, agora não dá pra saber. Ed, como que ele vai saber? Não, eu não sei. Você sabe. Você sabe. Ed, eu estava nos Estados Unidos. Ele é hipnólogo. É fácil. Eu acho que eu estava nos Estados Unidos. Pessoal, come cebola. Eu acho que eu estava nos Estados Unidos. Maluco, come cebola achando que é maçã. O vídeo do Brasil. O Brasil tá vendo esse vídeo. Isso aí é uma bomba. Vai hoje já pro ar. Que bombou. Hoje. É, tô feliz. Você tá me dizendo... Calma! Stand up, jovem. Calma. E agora o foco aqui. Eu não tô nem querendo saber do show ruim que você fez. Você tá querendo me dizer, Eduardo Gama, que o cara mais cobiçado hoje, o cara mais comentado hoje do Brasil, que é o Pyong Lee, ele... Para de falar nome, bicho, pelo amor de Deus. Ele tá fudendo a sua ex-namorada. É maravilhoso, a melhor história do stand-up Jovem Pan. Eu sou daquela geração. Obrigado, que... Ed. Obrigado. Assim, obrigado, a gente precisava de audiência. Muito obrigado. Vamos ligar agora pro Felipe Neto? Vamos? Vamos. Acho que sim. Cara, você tá mal mesmo? Sério mesmo? Não, eu não tô mal, porque
Tipo, não, eu sou a vítima. Eu sou a vítima. Não, mas é porque eu achei que eu nunca fosse falar sobre isso. Mas falou, essa é a graça. E eu não tenho filtro, eu tô me controlando. Porque eu tenho muita coisa pra falar. Então fala. Ontem no Twitter eu falei um monte, por isso que o Alberto Jones. Vamos bombar esse Twitter. Você viu no Twitter ontem? Juro por Deus, não vi. Eu dei RT num tweet seu. Ah, mas daí você escreveu. Vamos pegar aqui, Ed. Tamo lá, tô contigo aqui. Peraí, seguinte, galera, vocês querem saber... Vamos fazer um cross-media. Vocês querem saber o que aconteceu, se Pyong Lee ele é um menino do bem ou não? Ó, eu não tô torcendo pra ninguém. É que eu vou ser processado. Não, eu não tava... Não. Você não falou nada. Falou de errado alguma coisa, Pedro Lemos? Não, mas acho que vai falar. Eu tô apostando nisso. Tá bom, ok. Até eu tô achando. Não, eu vou tirar que a gente... Eu acho que não. Eu sou do tempo... Eu conheci o Pyong Lee, mas... Calma, rapidinho. É qual? É Ed Gama, né? Arroba Ed Gama. Arroba o Ed Gama. O Ed Gama. Vai, Nando, fala aí. Eu tô há um tempo... Quando eu conheci o Pyong Lee, eu achei como todo mundo... Naquela época achou que ele era gay. Todo mundo achou que o Pyong Lee era gay. É gay? Né? Não, todo mundo achava. Tá. Quando eu conheci ele, ele dizia, não, esse é todo mundo achava, Nando? Ah, tu acha que não é todo mundo? Não achava. Até o Ed achava. Tu não achava? Eu achava ele coreano. É hábito de coreano essas coisas. É por coisas. Isso que... Dança. Uh-huh. É o coreano, que o brasileiro é muito... Não pode. O coreano dança, pega no pau do colega. Pode ser. Pode ser. Eu por um tempo, eu achei. Depois eu entendi que ele tinha as namoradas, sempre desfilando com umas mulheres belíssimas. Ele pegava mulher pra caramba? Eu sempre, toda vez que eu via ele, ele tava com uma mulher belíssima. Sim. Mentira. Eu nunca, fez entubados eu nunca, também. Eu nunca vi ele. Pois azaradas lá no entubados também, nas meninas. Nando Viana, eu estou há dois anos com uma criança, que é o Gabriel. As minhas novidades é um novo mundo Bita, tá sabe bem assim? Legal, tá? O que tu achou? Achei ótimo. Não, vou voltar. Eu achei que o Lila... Vai, continua. Mas enfim, eu só queria falar isso. Então, pra mim foi uma descoberta muito interessante ver que ele era um rapaz que ficava com várias meninas e tal, não sei o quê. Pera aí que estão botando aqui os tweets. Vamos lá. O pessoal é muito mal aqui. Cara, sabe quem é o diretor? É o diretor que fazia o pânico, velho. Esse é o nível. É, você acha o cara o quê? Quer o veneno, você acha que ele tá querendo o quê? Maravilha. Olha lá, Edis Gama. Eu estava destilando meu veneno também. Vamos lá. Filho realiza o sonho de conhecer o pai que nunca viu na vida. Parece o programa do Ratinho, mas pode ser o BBB20 se o Pyong sair. Olha como tava o tweet. Tá alfinetada, gente. Vamos ter que deletar os tweets agora. Alô, alô, tricotando. Começou aqui, hein? Ok, ok. Bom, alfinetei, ó. Alfinetei. Felipe Neto. Cara, virou polêmica. Era pra ser... O que era pra ser esse programa? Risada, diversão. Nada. Corona. Vamos mudar de assunto? Vamos. Tô com muita tristeza de não ter achado o Ed Gama no Twitter aqui. O Ed Gama. Eu vou falar pra você, o Ed Gama, pra mim, é um dos comediantes mais legais que tem. O Sarra 47. Eu acho excelente as suas imitações. Obrigado. Ele adora os seus trocadilhos. Eu tô olha lá, mais um. Eu perdi o nascimento do meu primeiro filho, portanto, espero que vocês me deixem aqui pra ganhar R$1,5 milhão. Uá, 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 uá. Uma risada é um hater, com mágoa e ódio. Ah! Tweet amargurado. Nossa, tadinho, perdeu o Playboy. Por isso que o Ed Gama, uns 6 meses atrás, estava aprendendo mágica com o Caio Mágico. Eu vi. Ah, eu quero o truque da carta, do elástico. Tá aí. Pô, eu sou de baixo. Será que o Pyong hipnotiza as meninas? Ele pode fazer isso, né? Ou ele finge... A pessoa sai. Não é tão assim. Não, eu acho que isso é uma boa desculpa pra menina fazer o que ela quiser fazer. Depois falar, não, tá hipnotizado. Deixa eu falar uma coisa. Pode falar. Eu estava 100% de boa. Juro que eu estava 100% de boa. Mas aí, quando começou o BBB, eu fui bloqueado em todas as redes sociais. Aí eu percebi... Não, para de mostrar. E aí eu percebi que existia alguma coisa... Aí eu fiquei, pô, peraí. Aí vou fazer a campanha no Twitter, né? Vocês entenderam por que eu não fui pro Big Brother, velho? Porque eu não fui chamado. Bom, mas assim, um dos motivos foi esse, cara. Esse, mano, já tá sendo muito odiado aqui. Ah, já ia tá. Porque você, que nem eu falo, você pensa assim, cara, o Pyong tá lá, tô indo mó bem. Nesse momento... Mas eu tava de boa, bicho. Mas eu juro que eu tava de boa. E aí eu vi que começou a existir. E aí começaram a levantar bandeiras de que eu tinha sido corno. Por isso que o maluco falou. Começaram a comentar pra caralho que eu tinha sido corno. Ah, entendi. Porque começaram a fazer assim... Bateram as datas, pegaram os calendários. Posso falar? Começaram a falar assim. Até aí o presidente é, velho. Isso não é ruim. Porque tá saindo esse boato que o presidente é corno. Aí. Todo mundo tá de boa. Aí começou esses boatos e tipo, a galera falava... Mas a hashtag do corno era você? Quem é esse fulano que tá no BBB? E aí falava assim, explicava a história dele, explicava a história da esposa dele e falava, as datas não batem, porque ela namorava com o Ed Gama, blá, blá, blá. E aí começaram a me chamar de corno pra caralho.
E eu tava na minha, eu tava de boa. Puta do paizão. Porra. Eu tava lá fazendo enxoval. Ia dizer lá, que... Os balões, cheio dos balões. Aí eu fiquei puto, tá ligado? Aí eu fiquei puto. Porra, eu tô na minha aqui. Uhum. Me bloquearam e começaram a levantar que eu socorro. Não, então agora também foda-se. Peraí, gente. Eu queria palmas pro Ed Gama, na moral. Eu gostei, Ed. Trouxe um negócio muito legal. Pra vocês, que pra mim vai dar uma merda que o Vitor Sarro tuitou aqui. Ô, Maurício. Sarro tuitou. Sarro tá ouvindo a gente? Tá ouvindo a gente. Ele tuitou aqui, ó. Eu queria só deixar desanuviar e mudar um pouco, rapidinho, por um minuto. Adorei minutos. O termo, desanuviar. Desanuviar pra mudar o tema do foco. Vamos fazer assim, ó. Ed Gama, se a gente tivesse que fazer um novo TC, quais seriam os integrantes que continuariam e quais cairiam fora? Caramba, é mais polêmica? Não, eu quis perguntar pra gente sair desse assunto pesado. Mas pra que sair desse assunto? Não entendi. Eu queria achar outro assunto. Fala. Quem que eu falo mesmo? Pode falar o que você quiser, bicho. Tem um que já saiu. Quem que saiu do TC? Quem você acha que saiu do TC? O Fedorovic, acho. O Fedorovic saiu? É. Não vou comentar. Imita o Fedorovic. Ah, o que eu mais gostava. Pô, cara, que merda é essa aí, cara? Porra, eu faço comédia há 12 anos, cara. Eu saio desse cara aí 2008, cara. Porra, eu tô aqui nessa merda desse TC, cara. Era assim. E tem mais um outro que a galera também sabe. Ele ficou preso em 2008, nunca saiu de lá. Mas peraí, você é brigado com a galera? Não, só tô zoando. Ah, é? É zoeira. De onde é zoeira? Hã? Pedro Lemos, vamos lá. Pedro Lemos, vamos mudar de assunto. Qual foi o seu pior show, Pedro? Você não falou aqui do pior show. Não, eu acho que a gente podia continuar nesse assunto, inclusive. Não, podia não. É, inclusive, acho que lançar as redes sociais e perguntar ao público. Pyong é o mocinho ou é o vilão do Big Brother? Hashtag stand-up Jovem Pan. Hashtag fora Pyong. Não, para se ele é isso. Um cara mal. É de corno. Hashtag fica Pyong dentro da mina do Ed Gama. Se ele não tem nada a ver. Mano, tá passando muito do limite, velho. O Frota acabou de ligar falando pra gente dar uma maneirada aqui, tá acho bom? Que não. Nando, vamos mudar de assunto, Nando? Vamos desanuviar. Pedro Cabral, hein? Com o Pedro Cabral. É, sem menino. É. O Cabota vai sair. O cara achou o Cabota pegou minha mina. Não, mentira. Tá todo mundo bem lá. É ruim feliz. Grupo que tá todo mundo bem. Eu acho ruim, não tem tá história. Tá bem, tá legal. Mas não tem uma rusguinha? O que você menos gosta ali? Eu acho que a gente tá mais... O pessoal que ficou mais famoso ficou mais preguiçoso, é só isso. É? Eita, crise com Ventura. Ventura. Não, no geral. Você tá falando que o Thiago Ventura, então, ficou preguiçoso? Mais famoso, mais de boa. Eu senti que ele falou que Thiago Ventura tá se achando e é o mais preguiçoso do grupo porque não quer levar o grupo nas costas. Trabalha muito, né? Mas aqui, a gente fica mais preguiçoso e com mais maninha, assim, com certeza, quando o programa fica mais com sucesso. No início, a gente come um pouco mortadela. Não, tá bom isso aqui. Sei o que agora já tem... Ih, tem um camarim. Agora existe uma... Agora tá comendo o quê? Pouco mortadela quente. Eu não vou falar isso, né? Não vou falar isso aqui, não. Não, isso aí a gente sempre teve. Até o lance do texto, do material, sempre foi a gente... Foi sempre bem legal pra esse lado, assim, não tenho reclamação. Qual é a exigência mais esdrúxula que existe no camarim da Culpa do Cabral? Boa pergunta, Pedro é muito bom. Eu acho que é maconha, viu? Vocês estão usando muita droga. Poder fumar. Aliás, no camarim, eu acho. Deixa eu deixar claro aqui, meu querido ouvinte, meu querido taxista ouvinte. Ah, sim. O stand-up Jovem Pan não faz apologia a drogas como maconha, cocaína... K-pop. E Felipe Dilon. Agora sim, esse assunto da maconha é recorrente na tua vida. Você fala muito disso. Falo totalmente. Tô totalmente aberto a falar. Sua mãe já ligou, falou, Nandinho, para um pouco. O meu pai é mais do para um pouco que a minha mãe. A minha mãe também é muito do... Na verdade, a minha mãe é para um pouco pra caralho. Toda vez ela fala, ai filho, mas será? E meu pai também, ai filho... Eu acho que tu devia fazer outra, não sei o quê. Sempre tem uns conselhos pra tirar eu desse viés, assim, de falar sobre esse assunto. Mas o conselho é de falar ou de usar? Eles gostam... Não, eles ficam no quesito falar, assim. Ah, eles já te consideram perdido mesmo. Não, eu não sei. Aí eu não sei, acho que daí cada um tem a sua conclusão. Eles sabem que você usa. Mas e o seu filho? Eles sabem. Você já viu seu filho sóbrio, pra saber como ele é? Já, uma vez, quando nasceu. Ele é coreano? A vez é um crossover que a gente não sabe. É um crossover. Cara, eu tô tentando sair. Eu tô triste, cara. Eu vi, abalou, velho. Abaixou, velho. Vermelho, gente. O menino tava mó bem. Posso falar? O Ed me cumprimentou. Nada que se falou foi errado. Eu vou falar um negócio. O Ed veio aqui com um abraço caloroso de quem não me via há muito tempo. Eu gosto muito. Eu achei muito legal isso acontecer com o Ed hoje. Olha lá, Sandra Mello. Vamos lá. Ed, lembra de mim? Disney, janeiro 2018. Lembro que aconteceu na Disney de janeiro de 2019. 18 não. Mas aqui no Brasil. Lá. Ha ha ha!
O Ed, pra quem não sabe, ele é... Aliás, a gente tá aqui de coisa. O Ed é ótimo. Eu tô achando ótimo ele tá constrangido, porque esses dias eu fiz um show com ele, ele passou 15 minutos do tempo que vivia. Fizemos um show em 7 pessoas, showzaço. Ele entrou, mano, fez 30 minutos. Eu gosto muito do Ed Gama. O Ed, ele... É de Maceió. Sim. A gente tá com uma bancada muito legal aqui, bem heterogênea, porque Ed é de Maceió, Pedro é de Curitiba, você é de Porto Alegre, eu sou do Rio de Janeiro, embora as pessoas não saibam, e Beth é da Moca. Isso, de Interlagos. É de Interlagos, né? E o Bob é do mundo, certo? Todo mundo, mano. Aí que é outra pegada. O Bob é da Augusta. Quem que... Você não se irrita com as pessoas, Ed, ficam falando assim, eu imito o Faustão? Imita não sei o quê. Você é um grande imitador. Ele gosta. O Faustão já acostumei. Então, mas ele ficou bravo? Não, o Faustão gostou pra caralho. Como é que é mesmo? Como é que foi essa história? Porque você fez o Quem Chega Lá. Sim, participei do Quem Chega Lá em 2014. E eu imitei o Faustão sendo anunciado por ele mesmo. Você falou... A partir de agora, especialmente pra toda a galera, quem vem aí é essa fera. Tanto no pessoal quanto no profissional. O filho da dona Faustinha com seu Fausto. Diretamente da Faustolândia. O super Fausto Silva, galera! Eita! Aí ele entrou. Aí ele gostou pra caralho. Já tava lá, né? Era o programa dele. Ah. Não tem como ele entrar nisso. Não era Domingão do Ed Gama. Tô me confundindo nas datas aqui. Já pensou o Faustão no BBB, né? Ia ser engraçado. Nossa. Eu não queria falar mais de Big Brother. Imito o Pyong. Olha, nada nessa mão. Agora na rola, tá aqui. Agora, assim, o Ed, legal, gente. Coisa da bancada aqui. O Chiro tá fera. Muito bom. Cá, você... O Faustão é gente boa? Como é que é essa pergunta de tia? Faustão foi gente boa? Cara, a gente não tem... Você não vai falar mal dele? Não, a gente não tem muito contato com o Faustão. Ele não pegava a sua... Parei. Mas ele era legal pra caramba? Ele era muito legal. Durante a gravação do programa, nas reuniões que a gente tinha... Nas festas que a gente ia na casa dele, ele era muito legal. Você foi na festa da casa Você dele? Você foi na festa da casa do Faustão? Mas era estranho, porque ele passava 15 minutos na festa e sumia. Ele tem 9 casas. Então acho que é cada isso. Uma com uma festa, com um cara mais top. Tempo. Ah, então é isso. Ele ficou um pouquinho em cada, é isso. Como é que era a festa? Como é que era? Me conta. Não, era... Você ficava onde? Eu quero saber onde que era o local. Eu quero muito essas curiosidades que eu tenho. Curiosidade de na casa dele, tinha uma outra casa antes da casa. Ah, é a casa pra receber vocês. É anticasa, né? Antissala. E aí tava tocando latino, juro por Deus. Faustão ouve latino. Tava rolando show do latino. Ele anuncia? Agora, latino. Não, ele não faz nada. Mas ele se coça pra anunciar. Mas sabe o que ele faz que é bizarro? Ele sobe no palco, pega o microfone e fala: galera, eu queria agradecer vocês aí por esse ano. Foi um ano muito legal, importante pra gente. Então agora eu vou ficar aqui 15 minutos, quem quiser tirar foto, vem. Aí a galera tira foto e ele vai embora. Ah, é? É um, tipo um meet and greet. É um meet and greet. Ele faz presença VIP na própria casa dele. Cara, ele cobra... Vamos lá, Leandro legal. Francisco. Não, Ed, não. Imita o Pyong. Chegou atrasado, idiota. Já fizeram. Já foi. É legal que só o Leandro Francisco está ouvindo a gente hoje. Ele mandou 7 perguntas. Mas ele era... Trabalha na rádio, ele que fica... Mas ele era legal pra caralho. Antes de começar o programa, ele falava: que é que você quer fazer aí? Se tem alguma piada que você quer que eu levante pra você? Ele perguntava, ele se interessava. Ele era bacana. Engraçado que ele fala falando com a voz do Faustão. Lógico. Ele fala com essa voz. Quem é a melhor imitação que você faz? Eu vou fazer o campeonato de imitação entre todos nós. Vamos? De falar o Faustão? Pode ser qualquer um. A gente fez uma vez na praia. Foi. Você tava, né? Tava. Vez? Lá em casa, eu acho que foi. Sim, sim. Fizemos um grande torneio de imitação com gente que não tinha vocação. Foi, vamos lá, bom. Vamos fazer. Que legal, hein? Qual que é o tema? Quem que você imita melhor, você acha? Eu acho que é o Faustão. Depois do Faustão, gosto. Vamos lá. Depois do Faustão? Não vem com o Gil Gomes, já morreu. A Betânia vai ser. Betânia, vamos lá, Maria Betânia. Ah, Betânia, maravilhoso. Vai lá, vai, Nando, pode começar. Não, começa pra pegar o timbre. Chato, Maria Betânia é chato. É? Ah, mas é o que tem pra agora. Pera aí, Bob. Maurício, vamos lá. Aceito alguém inédito. Maria sabe Betânia. Alguém que só tu sabe também? Não tô brincando, Maria Bethânia é bom. Não, eu tive uma frustração recente que eu fui começar a imitar. Não é o Pyong. Eu fui começar a imitar o maluco que fazia o Bem-Estar na Globo e ele foi demitido. O Fernando. Como é que era? Oi, pra você. Terça-feira. É dia de encontro. Bom demais. E despedida. Era que mandaram embora. Pois é, aí eu perdi a imitação, então não tô treinando ninguém novo. É bom, com a crise da TV, cara, você tem que ficar atento. Tem que imitar os caras que estão no Uber. Não vai imitar ninguém, não. Mas vamos, Maria Bethânia, vai. Vamos lá. Deixa eu ver, a Maria Bethânia, não vou na clássica, porque é foda também, mas quem vamos me falou? É sempre. Essa é sempre essa, vamos lá. É tão difícil ficar sem você. O seu amor é gostoso demais. Vai, vocês.
Vai, não. É tão difícil ficar com você. É hoje o dia da alegria. A gente não sabe fazer. Maria, não. É, a gente porra, achei que ia. Quem me chamou? Aí, quem sim. vai querer voltar assim? Quem me chamou? É isso, é fazer ficar fanho. É meio. Coronavírus, pega o coronavírus e imita. É meio. Que dá. É pra imitar, tem que fazer meio assim. Não, né? é o João Vale. É o João Vale, amigo nosso. É o Tortorelli. É o Tortorelli. Vem cá, você. Mas... Qual foi a sua primeira imitação? Minha primeira imitação foi um cara que. Lá de Maceió, porque eu era repórter de humor num programa policial. Nossa. Repórter de humor num programa policial. É. Tipo, o cara morreu, sei lá, fazer uma graça. O Siqueira apresentou o programa que eu era repórter. Maravilhoso. Olha lá, o sangue. E o Siqueira era muito sangue bom. Sangue que nem sangue paçoca. Então, sangue. O Siqueira era muito bom, porque ele dava a notícia e ele linkava a notícia com o Merchan. Então ele mostrava, olha, gente, notícia aqui pesada. Pesada demais. E a polícia não tá vendo uma porcaria dessa. Por que a polícia não enxerga? Não enxerga porque não aproveitou as promoções da Sótica São Luís. Ah, isso é bom demais. E ele era. Ele fazia a transição. É o Bruce Link, né? Isso. Por falar em esquartejado, vamos para as ofertas. Facas Guinso. Vamos parcelar e dividir várias vezes. Ô, Nando, filho, você tá quantos anos, seu filho? Meu filho tá com 3 anos e 4 meses agora, tá fazendo, tô calculando pra ver quando que chega 18 e ele se libera. Posso perguntar uma coisa? Ele já sabe das coisas pode. Que você faz? Sabe. Quando que para de contar os meses? 3 anos e 4 meses, quando que você larga, assim? Ah, mano, eu não sei, na 6 anos e eu acho que até 5 anos é maneiro, assim, você fica empolgado, com 6 anos começa a estragar, mas ainda tá legal. 7 anos já começa... O cara é uma manga, uma criança. Isso, com 7 anos... Madurou. Estraga. Esse cachorro que vive pouco, assim, com 7, 8 anos já fica embaçado, eu acho 8, que o filho 9, do Nando já deve ter uns 6 anos, ele tá no 3 ainda, nem sabe. Provavelmente. Mas 8 anos que ele tem 3 eu anos. Eu acho que... O moleque saiu de casa. Não, tá sei, aqui o seu filho, é o Ed, é o seu filho. Foi tudo um grande surpresa e eu tô... Por que você... Ah, eu descobri... Entrou no Big Brother? São callbacks, senhoras e senhores. É que chama-se callback. Pai do filho do Nando é um babu. Gente, o Ed fica muito vermelho. Ele tá... Porque eu nunca achei que eu fosse falar isso. Mas você que voltou. O assunto foi você. Agora virou piada. Não virou, não. A gente tá contra esse assunto. A gente tá... Tá rolando na internet. Já tá? A culpa é da internet. A culpa é da internet. Se entrar no Fofocalizando, aí vai valer a pena. Vai entrar. Alô, Sônia Abrão, olha aí o furo. Entra coisa muito menor, vai entrar... Não, tem que entrar com a Hyper. Não, e tem que entrar com a chamada. Pyong Lee traiu... Comediante. Não vai falar de Gama, porque não vai ter clique. Comediante de Maceió. Vou mandar a pílula pra Fabiola Hyper. Pode mandar. Assim. Vou mandar essa pílula pra Fabiola Hyper. Vale a pena, eu quero primeira ver. Primeira mão. Vocês estão assistindo Big Brother, vocês todos aí? Não. Eu gostei da primeira semana, assim, que o pessoal tava falando muito. Eu vi que tava empolgante mesmo as duas primeiras semanas. Queria tirar os caras, queria não sei. Eu gosto quando tá assim, mas eu não vi essa vez, sacou? Essa vez. A última Big Brother que eu assisti mesmo, assim, que eu me entreguei à experiência, que pra mim foi o melhor Big Brother, era o da... Grazi Massafera. Pô, Big Brother deu um. O do Diego Alemão. Não é esse. Não é esse, não? Não, o dela é o mesmo que é muito bom, porque você foi com tanta autoridade. Ela tinha pinta. Não é pra ver se ele assistiu mesmo. É o do Jean Williams, o dela. Verdade. Ela, o Jean Williams, o japonês, que eu acho que é o Pyong. Foi a Fazenda 9. Tem o Pyong, né? E tinha a Pink também, que era uma menina. Sammy. A Pink que foi fazer Zorra Total. Zorra Total, tinha um salão lá. Pra mim, esse foi o melhor Big Brother que teve. Depois desse, foi só mais o mesmo. Pra encerrar esse assunto. Pyong Lee saindo com 53% dos votos. Ele sai... Quantos rojão tu solta? Não, calma. Não é isso. Pyong Lee tá vendo essa entrevista. Gosto muito de Pyong Lee. Ah, é verdade. Pyong Lee hipnotizou e eu fingi que caí. Acontece. Eu fico fiz meio... Isso, não acredito. Se eu fiz isso. Eu fico meio constrangido. Que ele pede pra comer cebola. Eu tô vendo que eu tô comendo uma cebola. Mas eu fiquei muito constrangido e eu topei. Pyong Lee, você que tá ouvindo agora, você toparia, Pyong Lee? Vamos refazer essa amizade sua e de Ed Gama, porque há algo que tá machucado e há mágoa. O Nando é muito chato, bem. O é Nando chato é. Negócio, o Nando. Tem mensagem de paz. O Nando tá no negócio de maconha, ele vai pra já, essas coisas todas. Ele gosta mesmo. Ele tem coisa bonita na alminha. Isso. E, Nando, fala pra mim, não é verdade? Eu fica acho uma mágoa. Que essa maca... Eles vão se encontrar em camarotes. Não, é chato. Paris 6 vai estar lá, sentadinho. Vocês dois vão ser conhecidos e trabalhar com arte a vida toda. Entendeu? Por exemplo, se encontrar. Se o risoto Pyong Lee do Paris 6 for uma delícia, você não vai consumir? Não vai, todo mundo falando do risoto Pyong Lee. Você vai comer, Ed. Vive um drama o menino Ed, tá aqui. O Alves aquele mandou. Verdade. Agora que eu vi. Mas vamos falar de outra coisa. Vamos falar de DNA. Você na época do Faustão, você passava muita saia justa, assim?
passar, porque o Faustão colocava a gente saia justa. Tem uma que foi pesada, que foi quando a gente... Quando o Pion... Ele escolheu. Ele perguntou coisas. A seleção da Coreia de basquete. Não consegue, mas é. Não consegue, mas consegue. Quando foi uma boy band de K-pop. Não, mas o Faustão, tipo... Combinou a pizzaria dele. Ele chegou lá no dia do... O Faustão fez o dia na casa dele e falou: gente, chamei aqui vocês pra jantar, ficar 15 minutos e depois show do Pyong Lee. Alô, amigo, arquivo confidencial, tá o Pyong. Então, churrasco coreano. Vai lá, fala, fala. Não, desculpa. Desculpa. Tudo bem, não, tu tá tranquilo. Eu tô tranquilo. Não, peraí, deixa ela falar, deixa ele falar, Dudu. Não, o Faustão teve um momento que pra mim foi, tipo, pesado pra caramba, foi quando a gente, o Faustão escolheu os temas. Você sentou no teu colo. O Faustão escolheu os temas que a gente tinha que apresentar. Era eu, o Tirulipa e o Gabriel Luchar. Aí ele escolheu os temas que a gente tinha que fazer um stand-up de 40 minutos. O quê? Cada um? Não, os três juntos. Só que ele dava o tema na quinta pra gente fazer o stand-up no domingo. Meu Jesus. E aí teve uma vez que ele fez jantar de família. Esse era o tema. Já teve o tema, foi sequestro. É por um tema que tá em alta aí, é sequestro. Vamos fazer. Caralho, como é que eu vou fazer sobre sequestro? E aí você tinha que, tipo, meio que fingir que tá na hora acontecendo. Ele não foi e ligou. Ele ligou de lá. Ah, não vou poder ir. Foi dentro de um Monza. Nossa. Esse até deu que a gente contou a história de ser roubado, mas aí no da família, todas as piadas que a gente escrevia eram barradas. Não, isso aqui não pode, o Faustão não gosta disso aqui. Aí sobrou uma piada que era a única boa, que era a família no Natal. E aí a gente falou com a produção, com a direção, com todo mundo, falou: deixa essa piada por último. Porque tudo vai ser uma merda e essa piada vai salvar. E aí a gente entra no palco. Ed Gama, Tirulipa e Gabriel, que história é essa da família no Natal? Aí a gente falou: pô, beleza, então agora... Então já vamos nela. Já vamos nela aqui, fudeu, depois a gente... E foi uma merda. Foi ruim? Depois a gente nunca mais voltou. Será que o Faustão faz isso pra não demitir pessoas? Ele põe as pessoas desafios. No... Desafios. Ele coloca desafios. Aqui o Caçulinha tocou muito bem durante 30 anos. É. Vai, moça, Caçulinha. O Caçulinha sabia. Ele, porra, não consigo demitir o Caçulinha. A Anitta, ele... Exatamente. Boa, fala aí, Beth, do Sarro. Não, é com o Sarro. Vitor Sarro, comediante, vai estar aqui semana que vem. Para, Vitor Sarro, de falar. Ó, ele falou o seguinte, que o Luiz França é conhecido como o burrão do stand-up. O Luiz França é conhecido como burrão? Do stand-up. Quer saber se confere aí. Mas uma pergunta aleatória pra humilhar alguém. Essa é a pergunta. Não, vamos humilhar outra pessoa. Já foi humilhar o Sarro. Vamos falar um pouco do Sarro. Sarro. Vocês têm história de Vitor Sarro? Eu tenho algumas. Essa história, que o Sarro não é uma pessoa, ele é um modo de viver, né? É. Sabe? Tá traindo a esposa, viu? O cara só solta essa, assim. Ela que deve estar escutando a gente aí. Eu junto com ele. Tá traindo aí. Traindo pesado. O contrário do Ed, tem duas filhas. Tá traindo. Maravilhosa. Eu posso ter também, não sei ainda. Ô. Cara, tá maravilhoso. Posso falar um negócio? Eu preciso falar. Cara, daqui é o roteiro. Ainda bem que minha mãe não tá ouvindo. Não, eu preciso falar um negócio. Vamos falar do Sarro ou vai pro Ed? Como é que calma, a gente pode falar de Albani, que não tá aqui. Ah, esse é ótimo. Aliás, a gente tem. O Alan, a gente tem vídeo do Renato Albani, é isso mesmo? Temos? Temos, é verdade. Temos? Diretamente de Portugal, o Renato mandou umas notícias lá do coronavírus de Portugal. Vamos ver o que tem. Eu não sei se tá no link. No link. Aí tá aí. Aí. Fala, pessoal, tudo bem? Ó, tô aqui em Portugal, na frente do Campo Pequeno. Vim pra cá, deixei o carnaval aí do Brasil, que eu tava pegando todo mundo. Vim pra cá, não vou pegar nem o coronavírus, porque parece que o coronavírus não vai chegar aqui em Portugal. As pessoas não estão preocupadas. Aqui na Itália o bicho tá pegando. É gostoso falar assim, né? Aqui na Itália, do ladinho. O bicho tá pegando na Itália. Parece que lá o coronavírus chegou pra ficar. É tendência. Mas aqui em Portugal ainda não chegou, não. O pessoal não tá nem com máscara, não tá nem aí. O povo não tá nem aí. E aí no Brasil, tá tenso? Eu volto ou fico aqui? Não traz. Fica, né? Eu gostei muito que o Albani falou assim: eu tô aqui, não sei onde. Ninguém sabe que aquilo é Portugal. É. São João do Campo Pequeno. Pode ser, pode ser. Só botar ele falar assim, é o Coliseu pequeno. Ali. Sabe o que é isso? É quando o cara tá com má vontade de gravar. Você pede pra ele, grava um negócio em Portugal. Puta, vamos Ele gravou parecendo um pai tirando selfie com o celular. É, lá em cima. Não assim, olhou nem pro lugar certo. O cara é experiente igual o Renato. Ele leu lá um TPzinho. Desculpa, experiente? Eu acho que tem que cancelar o Renato. É, pra gravar vídeo pra cidade. Tô chegando em Tamandaria. O negócio do Renato, posso falar um negócio? Aproveitar que ele não tá aqui. Esses dias eu entrei no story de Renato Albani. Ele tá fazendo um negócio. Tudo bem, cada um faz o que quiser. Sem camisa. Adoro os memes cada um dele. Sem camisa, que pode falar, libertação sexual, faz o que quiser. Mas ele tá fazendo... Sabe tipo o Dr. Ray, Bob? Ah, sim. Tem um cara organizando como é que vai ser o abdômen do Albani. Tá desenhando ali? Desenhando. Mentira. A gente tira um pouco de pele aqui. Abdominoplastia. Exatamente. Ele vai fazer um abdominoplastia. Vai fazer.
Esse o Renato sempre teve um problema engraçado, que ele sempre foi meio forte, um pareceu gordo. Sim. Sempre pareceu gordo. O apelido dele era Batata. É Batata. Corpo reto, eu falei, ô Renato, o dia ele tava sem camisa, eu disse, desde quando tu é forte? Foi agora, essa semana? Porque não fala isso. Faz muitos anos, eu não conhecia o ego do Renato ainda naquela época. Tá mais forte que ele. Tá mais forte que ele. É. Tá levantando 60 no supino, né? Não, por isso que o Albani tá bombando, porque ele tá levantando o próprio ego. Boa, Maurício. Gostou dessa? Ah, boa. Até esqueceram de você. Tá vendo? Renato, Renato, que é isso. Renato é um cara maravilhoso. Já deve ter também engravidado várias pessoas sem saber. E assim... Nossa, aí um voltou. Voltou. Tá vendo? E previu que o Albani tem Vidente falou filhos. Que ele... Dois por aí, é. Tem dois caralho, ela por... previu que ele tem dois filhos? É, ela é uma vidente diferente. Um dos filhos é o Vidente do escondendo. E outro, não tem, às vezes tá a caminho, vai nascer, não sabe. Um dos filhos é o do Neymar. O Renato não não tem tido um filho ainda, gente. Eu irmã tive, do Neymar, né? Eu tive, o Maurício teve com índice sexual assim. Baixíssimo, né? Baixíssimo, vexatório, um cara que casado na manhã. O nome do meu filho é Gabriel, cara, porque nem transar eu fui, cara. É anjo mesmo. É anjo, foi, claro. Saiu do céu mesmo, direto. É do espírito. Eu fiz uma vez lá que eu tava com a pontaria excelente, ela tava com um goleiro de merda. E aí, assim, e aí o Renato joga descalço, o cara que tá aí. Tá aí, no campinho e consegue não engravidar, mano. Tá aí, é um autocontrole muito grande da glande pra ou não sabemos como é a vida sexual de Renato Albani, a ponto de talvez chegar na hora, não ou consegue. Como você disse, ele desenhando os gominhos da barriga. Aí tem foto dele. Então tá legal lá. Por isso que o Neymar não tá tão feliz esses dias. Parece que trocou aí. Eu acho que tô vendo uma montagem aí, acho que não é o Cristiano Ronaldo. Tá parecendo. É. Acho que não é uma academia isso aí. Não é uma academia. Bom, a gente tá chegando ao final do programa, senhores. Um programa bagunçado, um programa que... Um programa que perdeu a pauta. Começou né? com um rumo e foi pra outro, graças ao Ed. Por causa de algum arrombado que tuitou isso aí, que não era nem pra ter tuitado, que eu nem sei como esse arrombado... Mas como que vazou? Alguém sabia vazou pelo história. Seguinte, as pessoas bateram, viram que ela que existia fotos... Tá bombando no existiam Twitter, fotos no meu história. Instagram... Com uma pessoa, e logo depois essa pessoa estava com ele. Com essa outra pessoa. Ó, tá nos trends mundiais, Ed Corno. Ed Corno já agora... tem TT mundial agora. Era o que eu queria, a minha carreira agora. Mas relaxa, não chegou na Coreia. Agora sim, a votação deu, por enquanto aqui, ó, a gente tá no Twitter, no Standup Jovem Pan, Standup Jovem Pan, tá lá no Twitter, Pyong, mocinho ou vilão? Com 77% dos votos, Pyong é vilão, segundo os internautas que nos escutam, digamos. Você tem em cima da minha história? Em cima da sua história. Em cima da sua história. Você a verdade vai mudar proverá. O resultado verdade, do BBB. A verdade proverá. Tá certo. Deus é meu pastor e nada me faltará. Teremos uma amizade no futuro? Não sei. Esse coração tem mágoa? Não guardo mágoa de ninguém. Não guardo. Agora. Ó, Leandro Francisco, de novo, se o Pyong ganhar 1 milhão, o Ed cogitaria uma relação a três? Boa pergunta, hein? Que boa pergunta. Eu nunca peguei ele. E o Gustavo Mendes? O Gustavo Mendes também não. Tá bom. Porque tem uma treta. Lemos? Mas embora ele tivesse tentado várias vezes. É mesmo? Peraí, mas isso dá processo. Esse dá. Não, mas ele sabe, eu já falei isso na frente dele. Ah, então não dá. Gustavo, então não dá. O que é isso? Gustavo é conhecido. Você seria o grande, digamos, galã do stand-up brasileiro? Não, de brasileiro? Jeito nenhum. Pô, Renato Albani, é muito mais. É, né? O Renato é galã? É, né? Não, mas eu você tô... vê como tá o stand-up. Caralho, é mais pela já fala me falaram que você é. Não, mas quando era o Gus Fernandes. Pra mim, aquela época era a época de ouro. Aquela época de ouro, mano. O cara parecia mais galã. O Rabin era galã. O Rabin era galã, não tá esse tiozão que ele tá agora. O Rabin tá muito tiozão. O Rabin tá tiozão. Tipo, Estados Unidos com o Rabin. Quem tá mais que o mal? Mal ninguém tá mais que eu. O carnaval inteiro. Eu tô mais tiozão do que todo mundo. Acha? De alma eu sou bem. Mas você gosta de carnaval, Nando? Eu já tive minha fase de carnaval, era uma época de libertação mesmo, que eu ia fazer umas viagens porque eu não pegava ninguém no ano. Eu disse, não, agora tem que ir, sabe? E era um momento de me apegar a todos os santos. Mas quando você tem filho, você não fica meio da janela? Ah, era, eu não desci, cara. A minha mina foi uma hora numa festa lá, eu quase fui uma hora lá, mas eu peguei chuva, voltei. E acabou, entendeu? Pra mim é isso. É isso. Ed Gama, eu preciso perguntar pra você. Você foi uma vítima de um bullying que eu achei injusto. Porém gostoso. Devido o carinho que temos. Aí, ó. Tá a galera falando. O Brasil está com você. Mas temos um carinho muito grande. Eu, em especial, você sabe que eu gosto muito de você. Eu foi também. Uma cilada. Armaram uma cilada pra você, me parece. Não, eu quero ver quem é esse Leandro Francisco. Esse cara aí talvez é um coreano. Mas pense que Felipe Neto tá do teu lado. Isso é bom ou ruim? É bom. Maravilhoso. Tem amizade claro com o Felipe é Neto. Eu tenho amizade com todo mundo, bicho. Espero que ele se pronuncie. Eu não tenho, não. Felipe eu só tenho Neto... duas pessoas que me bloquearam no Instagram. Quem? Eu já falei aqui. Ah, tá.
Então tá bom. Você tem amizade de todo mundo aqui? Tenho. Tá certo. Bom, vamos encerrar então o programa. O clima ficou baixo. Nossa, foi rapidinho hoje, né? Pesou. Hoje, clima pesou, hoje dava uma hora e meia de programa, certo? Dava. Outras vezes, mas Pedro Lemos, eu queria te chamar semana que vem pra voltar aqui, porque você sempre tem comentários pertinentes daquilo que eu e a Beth não queremos fazer pra não perder patrocinadores que nem temos. Ah, ótimo. Entendeu? E você tem uns comentários que qualquer coisa a gente tira você e fala, nossa, ele é louco, ele que falou as besteiras. Excelente. Tá certo? Assuma essa posição. E o processo, quem segura daí? Processo Tutinha, que é o dono da rádio. Ou o Bob Fernandes, que é o irmão. Ou o Chiro, né? Que é o, ou o Chiro, que é o sócio. É, enfim. Lembrando que estamos no podcast, a gente está agora entre os top 8. Estamos entre os top 8 do podcast. Top 5 agora do podcast. Acabei de atualizar. É. Sério, divulgue o nosso podcast. Faça isso pela gente, cara. Algum projeto nosso tem que dar certo. Daqui a pouco entra na lista da Billboard. Porque... Passamos já. Pô, legal que vocês falam top 5, porque todo mundo fala top 5. Eu acho uma besteira isso. Já que estamos no Brasil, tem que falar top 5. Não, não tem que falar top. Tem que falar topo. Topo. Isso. O 5 do topo. A gente está no 5 do topo. É... Escreve lá, stand-up Jovem Pan, que você vai encontrar a gente. Ed Gama, eu queria saber onde você está em cartaz para divulgar esse show maravilhoso. Estou em cartaz todo sábado no Teatro das Artes, no Shopping da Gávea. Lá no Rio de Janeiro. Com meu show solo no Rio de Janeiro. E todo domingo com o meu show solo lá no Rio de Janeiro também, no Teatro Norte Shopping, lá na, no Teatro Miguel Falabella, lá no Norte Shopping. Tá indo bem ou a turma tá com medo do corona? Não, tá indo bem. Tá indo legal, graças a Deus. Graças a Deus. E mas tá em São Paulo aqui também. Toda terça-feira no Clube do Minhoca. E a partir de maio eu tô em cartaz aqui em São Paulo também. Sensacional. Vão no show de Ed Gama. Eu vou falar pra você que é um dos caras que mais me faz rir no stand-up. Não só stand-up, porque não é só stand-up. Faz pra todo mundo, viu, Ed? Não falo pro Nando, não acho bom. É, ele não acha bom. Olha só, eu também tenho show. Tá certo. Bom, Pedro Lemos... Maurício, eu acho que eu tenho que divulgar porque é a tua mulher que tá produzindo. É verdade. Ah, inclusive tem show meu com o Marco dia 28 de março lá no Renaissance. É isso, porque 28 de março, o melhor show do mundo vai ser Ed Gama e Marcos Castro. Fala aí, mano. Participação Henrique Fedorov. Olha, eu tô dia... Eu sou especialista. Eu tô dia 14 de março também no Teatro Renaissance, tá? Eu tô esperando vocês ali na Radoc Lobo com a Alameda Santos. Nando, que tem um dos melhores shows de stand-up do Brasil. Você é maconheiro, vá me visitar, tá bom? Assim, vá conhecer o meu trabalho, tá? Não acredite no Maurício, ele tá afastado do mercado. Então, vamos... Então, ele não assistiu faz os últimos 3 especiais, todo mundo ele não viu. Então, ele não pode falar. Vá me assistir sábado, tá muito bom. Eu vi, o teu é bom, o último. Pessoal, lá do Pário dos Balões, legal. Mal. Oscar Filho mandou um recado. Oscar Filho tá ouvindo a gente? Tá ouvindo a gente, mandou um recado. Mas ele tá ouvindo pra gente falar que vai ter o solo dele dia 7. Sensacional. Esse Oscar já tá milionário. Tá um Oscar, sai agora, da nossa ela... bota, irmão. Tá no programa da Maísa, tá, né? Maqueta, tá em queda. Mas tá em queda, mas tem queda. Dinheiro. Tá com casa. Tá na TV, não, tá no ar. Não tá, tá de Crocs esses dias. É mesmo? Tá de Crocs. Ai, que triste. Botou Crocs e ferrou. Ixi. Pedro Lemos, como é que tá você? Eu tô bem, como é que você tá? Tô ótimo, não tem show, né? Não. Todo domingo no Clube do Minhoca. Todo domingo no Clube do Minhoca. E Bob, você tá quando fazendo show? Todo mundo tá fazendo stand-up? Sempre, todos os dias aqui. Eu sou um show. Queria mandar um beijo pra Lígia Mendes. Eu amo a Lígia. Nossa ouvinte assídua. Eu ela adora Lígia o programa. Ela ouve a gente. Ela quer participar da bancada. Vamos chamá-la? Vamos, qualquer nossa, dia. Nossa, eu tenho medo dela aqui, cara, porque ela é pesada. Fala, hein? Ela é boa. Eu tenho medo dela, vai ser pesado. Senhoras e senhores, queria agradecer a audiência de vocês. Estamos mais uma vez bombando nesse momento. Beth, você tem alguma coisa para falar do padre Fábio de Mello? Eu tô na arroba Beth Moreno e em todos os lugares aí, sou roteirista de todo mundo. Olha! É, parece tem que botar a banca, né? Arrogância. Roteirista de todo mundo. Ela é sua roteirista, digamos? Não, minha não. Então parece que não é de já todo fui. Mundo. Já por fui. Por isso que o programa não foi pro ar. Uau! Polêmica, gente. Bom, verdade. Lembrando que eu não sei onde eu vou estar em cartaz. Eu não vou estar em cartaz agora, eu vou entrar só em abril. Chiro, quer dar um recado? Não quer. Senhoras e senhores, muito obrigado. Essa foi mais uma edição do Stand Up Jovem Pan. Tem reprise. Tem reprise. Domingo. Meio-dia. Para de me chamar de corno. Minha mãe ouviu. Chamando? Minha mãe tá ouvindo. Me segue com arroba Nando Viana e qualquer coisa aí que vai ser bom saber quem... Quero ver se isso aqui tem Ibope mesmo. Mais ou menos. É? Não é muito não. A galera da rádio ouve. A galera da internet tá querendo ver o Afonso Padilha falando 40 minutos sobre o dia que eu comi uma tangerina. Uma tangerina. Tá certo? Valeu, senhoras e senhores. Até semana que vem. Tchau. Bora, Pyong. Stand Up Jovem Pan.